Contrato que se foda até o diabo. Vem disfarçado em papo, andando igual advogado. Eu tô pouco me fudendo, isso aqui é só no fim. Que esse bonde é verdadeiro e atrás tem um MC. Vou cuspir a minha goela pra mostrar toda a barriga. Quantas tripas e salivas vou gastar todas as intrigas. Mando briga no sapato, hoje à noite é outro show. Vou mandando terror em Curitiba. Parte 1. Esqueci minha identidade, viado. É um ícone, né? Realmente já, né? Acompanhado pela Associação das Bailarinas do Rio. Tipo de recorde, ó. Acabamos de pegar o cara com o maior recorde desse ano. O cara com 200 kg de cocaína na bunda. 200 kg de cocaína na bunda. Vocês acreditam? Vocês imaginam onde está esse negócio? Uma linguiça, né? Uma linguiça falsa de cocaína. A gente tá fodido. Você, Daniela, valeu. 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 É nóis. Tranquilo. So perhaps you hustle and suck slow. Ice closed, Ricky Green, put the gun. White boy, Ricky Green, getting straight. If you leave 50 feet, you're blind. Dipping nine, been around. Pô, paguei pra ir de avião, isso é uma sacanagem, tá? É uma sacanagem. A gente paga pra ir de avião e tem que andar de ônibus. Eu tive um pesadelo, sabe, pessoal? Vou compartilhar com vocês um pesadelo. Sonhei que a gente era uma Mamonas Assassinas. E que o voo não foi no destino que a gente queria, não. Calma, pessoal. Primeiro eu tive um pesadelo. Vamos rezar, é Mamonas Assassinas. Seu bicho! Atenção, tripulação, preparar para a ejaculação. Serrane, príncipe do hip hop nacional. Na moral, mano. Ah, quer ouvir eu cantando? Por que você não pegou me disse? Pegou as minhas coisas? Sometimes I get my love. Quer ouvir o quê? As melhores canções dos anos 80? Caralho, é o cardápio. Vamos ver o cardápio. Famoso até no avião. Na parede não pega mais nada que uma forcinha não resolve. Hello everybody. Recording live from somewhere. No. From the first to the last of it, delivery is passionate, the whole and not the half of it. We're casting out the map of it, put the ball on the way. Accurate assassin shit, me and Quali close like Bethlehem and Nazareth. Press and rewind on top your masters, shining like an asterisk for all those in the gathering. Connecting like a roundhouse from the townhouse to the tenements. Cause some of the residents don't have any bitches. Don't believe, hear the evidence, we're Brooklyn. See that? Eu falei que eu matei, levou a sério, mano. O último no bolso,
murals of Biggie and Cassie Trust. Cause this ghetto fabulous life look pretty. What a pity, blunts are still 50 cents. It's intense. Street senses dominant, can't be covered with incense. My presence felt, my name is Quali from the eternal reflection. People think your MC is shorthand for misconception. Let me meditate.